onde eu quero estar. É bom. 2 anos, 2 subidas, 3º ano, vamos ver. Tenho entrega ao jogo, trabalho, que é o mais importante. O meu objetivo é voltar a ser feliz a jogar à bola e quero voltar a conquistar algo. Entrega e respeitar o emblema do clube. Welcome to your life.